Quinota descobre que está grávida. Daqui a pouco tu vai ser voinha. Não é? E Arthur vai ser pai. Tu não achava bom dar uma telefonema e contar pra ele a novidade? E nem esperando um filho, ela consegue perdoar Arthur. Eu não queria que mais ninguém soubesse que eu tô grávida, não. Nem mesmo Arthur. Oxi. Quinota grávida? Hoje, no Rancho Fundo. Resumo do capítulo 129, que irá ao ar na sexta-feira, dia 13 de setembro. Quinota confirma sua gravidez e Zefa Leonel apoia a filha. Juquim ajuda Guilherme a se preparar para seu duelo por caridade. Aldenor comenta com Nastácio sobre o que ouviu de Sabá Bodó e pede ajuda a Lula. Dracena confessa a tia Salete que está apaixonada por Zé Beltino. Quinota pede para Zefa Leonel guardar segredo para Arthur sobre sua gravidez. Quintilho oferece aliança à esperança. Landina se vê cada vez mais apaixonada por Arthur. Seu tio Leonel comemora a gravidez de Quinota e Torquato ouve. Bem-vinda revela seu tio Leonel que Margaridinha está trabalhando no cabaré. Torquato procura Arthur. Gente, será que ele vai contar pro Arthur? Tudo bem que a Quinota tá com raiva do Arthur, né? Mas ela sabe que não vai dar pra esconder a gravidez dela por muito tempo, né? A não ser que ela vá embora ali da cidade, né? Mas e vocês, pessoal? Escrevam aqui nos comentários o que vocês acharam da chamada e do resumo do capítulo de hoje da novela No Rancho Fundo. Eu quero muito saber a opinião de vocês. E como eu sempre falo, né, pessoal? Se vocês gostam dos nossos vídeos, querem apoiar o nosso canal, é muito fácil, é muito simples e melhor de tudo, é de graça. Então se inscrevam, comentem bastante, deixem seu like, compartilhem o nosso conteúdo com seus amigos, seus familiares, para que mais pessoas conheçam o nosso canal e venham fazer parte da nossa comunidade. E assim possamos atingir as metas de 10 mil, 50, até 100 mil inscritos aqui no Portal Entre Tudo, tá bom? Conto com a ajuda de vocês. Até o próximo vídeo e tchau!